dedicados 2 minutos de acréscimo. Senhoras e senhores, só é permitido beber nas áreas indicadas no mapa. Agradecemos a colaboração. Público presente na partida de hoje, 72.306 espectadores.
substituição no time do São Paulo. Camisa 7, camisa 13, camisa 15. Deixando o campo para a entrada de camisa 21, camisa 11, camisa 9. Os horários dos trens nas principais estações da região.